Salve galera, bem-vindo ao nosso canal. Eu sou o Nerve Vials e hoje estamos aqui no canal Nerve Gamer. Sejam bem-vindos à primeira gameplay desse novo ano, 2017. Antes de começar a nossa gameplay de Unravel, eu gostaria de desejar a vocês um feliz 2017. Espero que vocês tenham passado o final de ano impressionante, incrível, único de cada um. Espero que vocês tenham conseguido reunir a família e todas as desavenças tenham sido resolvidas, né? Que fique tudo de ruim pro ano que passou. E vamos começar esse ano aí com bastante amor, com bastante harmonia, com bastante alegria, com bastante trabalho, com bastante união. Vamos colocar assim para completar esse círculo que a gente vai começar agora, que é 2017. A gente teve um ano de 2016 muito ruim, principalmente para o país, né? Foi um ano bem forte, um ano bem difícil. A gente perdeu aí vários ídolos, a gente teve aí bastante disputa política e finalmente a gente caiu aí numa realidade que o Brasil já deveria ter caído há muito tempo. Estamos tentando reerguer a moral, né, política do nosso país. Então, para isso a gente precisa fazer uma diferença muito grande na hora de votar. E uma coisa que eu notei em 2016 foi uma diferença, né? Principalmente depois de tanto tempo isolado da política. Eu sei que o nosso canal é de game, mas eu preciso falar isso. A gente começou a participar, a gente começou a entender, a compreender o que era política, porque há muito tempo o governo vem isolando isso, né? Vem tentando fazer que o povo não tenha esse contato com a política. Finalmente a gente desenvolveu esse dom de gostar de política, mas a gente, em vez de ficar unido, acabou que a gente, todo mundo se separou, entendeu? Todo mundo escolheu um lado, tipo, eu sou da direita, eu sou da esquerda, e aqueles que estão em cima do muro não é de lado nenhum. Eu acho que eu prefiro aqui no caso ficar em cima do muro, né? Eu prefiro ficar do lado do país, vamos dizer assim, sem lado de direita, sem lado de esquerda, sem defender político, galera. Porque como eles mesmos dizem aí em entrevistas, né? Eu já vi várias entrevistas de alguns políticos, eles dizem que são todos farinha do mesmo saco. Então, não adianta brigar pela direita, não adianta brigar pela esquerda. Fiquem em cima do muro, vendo essa disputa ridícula deles, pelo país. Fica pelo país. Não fica pela esquerda nem pela direita. Faz aquilo que vai ser bom para o país. Então, essa é uma das coisas que devemos aprender em 2017, para não cometer os erros de ficar brigando no meio da rua, de ficar trazendo discórdia dentro de casa, entre as famílias, entre os pais, os filhos, namorados, namoradas, disputando qual é o partido melhor. Foda-se, galera, com toda sinceridade, foda-se direita e foda-se esquerda. O importante é o país, a sociedade, a parte pobre da sociedade, que sempre foi ignorada. Esses são os fatores mais importantes que a gente precisa rever e a gente precisa entender melhor. Então, não importa se você é da direita ou da esquerda, se você começar a brigar pelo país em diferente de lados, né? Tipo a música Caminhando Contra o Vento, né? E seguindo a canção, vamos, uma coisa bem antiga, alguns nem sabem que música é. Todos de mãos dadas, galera, sem brigar por bandeira nenhuma, né? Sem brigar por lado nenhum, todos lutando aí pelo país, por um país melhor. Eu gostaria também de pedir que a gente tenha esse 2017 com mais coerência,
e um pouquinho mais de respeito e tolerância a todos. Vamos tentar abrir a cabeça aí para as novas tendências, para os novos, que não é tão novo, né, mas as novas formas de amor, que é mais antigo aí até mesmo que o cristianismo, que qualquer tipo de religião. Eu acho que a gente precisa entender e compreender as coisas, abrir a cabeça, indiferente de palavras escritas, tem uma vida por trás disso, e a vida é muito mais importante. Presta atenção, a vida é muito mais importante que qualquer palavra que esteja escrita aí, que a gente não sabe se foi de onde se originou tais palavras. A gente não tem tanta certeza assim, a gente não pode dizer que é realmente de determinado lugar. Então vamos ter mais respeito e amor, e vamos deixar de lado todas as neuroses da sociedade. Então é isso aí, galera. Sejam bem-vindos ao nosso canal. Eu sou Nerve Viles e hoje vamos começar nada mais, nada menos um ano com Unravel. Por que, galera? Por que a gente vai começar com essa gameplay? Porque quem não sabe, esse personagem vermelhinho ali, esse personagem bonitinho aqui, feito com um único fio de lã, o nome dele é Yharn. Yharn, galera, ele tem o objetivo de unir, de reunir os entes queridos de uma determinada família. Esse personagem, galera, que é bem estranho aí para muitos, ele é como se fosse, como eu posso dizer, ele é como se fosse um laço que amarra tudo de novo. Ou melhor, ele é a ligação do quanto o amor é importante para uma família, né? E para todos, vamos dizer assim. Quando a gente está no jogo, vocês podem perceber que Yharn vai perdendo linhas. E isso significa o seguinte, galera, que quanto mais longe da família, quanto mais longe dos entes queridos, ele perde a sua essência. E a sua essência são as linhas que ele vai encontrando aí no decorrer do caminho. Então, quanto mais longe do amor, né, da família, ele vai perdendo linha. E quanto mais próximo, mais linha ele tem. Beleza? Espero que vocês tenham curtido. Yharn é uma pequena criatura, como você sabe, é uma criatura antropomórfica, que no caso seria um ser inanimado. E ele, como vocês podem ver, é feito com um fio de lã vermelho. É o protagonista do jogo, para quem não sabe. E a gente vai passar aí um bom tempo, né? Já estamos passando aí um bom tempo na Escandinávia. E o objetivo dele é reunir memórias, reunir entes queridos de uma determinada família. Galera, espero que vocês tenham curtido esse início aí do nosso jogo. Foi um início um pouquinho grande. Eu falei um pouquinho a mais do que o necessário. E espero que vocês compreendam aí que esse ano ele precisa ser melhor que o ano passado. Mas para a gente conseguir isso, a gente tem que ter mais amor. Eu sei que essa é uma palavra muito estranha, né? Vamos dizer assim, uma palavra meio clichê, mas é muito importante quando você passa a compreender o sentido dela. E o sentido dela, galera, não é da boca para fora. Ela é muito maior do que isso. Eu tenho uma relação com esse sentimento que é tão impressionante que chega a ser inacreditável. Porque quanto mais novo, eu achava que essa palavra, esse sentimento, ele era cinematográfico, galera. Eu achava assim, poxa, não existe esse negócio, esse lance. Os caras são loucos, né? As pessoas são doidas em achar que o amor é tudo e
que move montanhas e essas coisas. Mas quando você é pego por ele de forma verdadeira, cara, você perde totalmente o sentido e você perde totalmente a neurose da sociedade. Quando você tem aquele sentimento real do amor, você não tem preconceito. Então, se você tem ainda preconceito de qualquer coisa, de qualquer pessoa, e seja de qualquer finalidade ruim, né, vamos dizer assim, porque o preconceito tem alguns lados, e um dos lados piores é o lado da discriminação. Se você tem esse preconceito, se você acha que as pessoas não podem amar, seja de qual forma for, você ainda não tem, você ainda não foi tocado por esse sentimento. Porque quem é tocado por esse sentimento, que é um sentimento impressionante, é um sentimento, assim, gigante, maior, muito maior que o universo, você passa a ver uma coisa, você passa a ter um sentido muito melhor da vida, você vai compreender que quem é tocado pelo sentimento amor de verdade, e não da boca para fora, mas de coração, de alma, de espírito, de corpo, você entende que nada, indiferente do que a sociedade fala, tem significado. Então deixe que as pessoas amem quem elas têm que amar da forma que elas acham melhor. Sem violência, lógico, né? Gostaria de pedir desculpa que tem um barulho chato aqui, final de ano, vocês já viram, né? O pessoal tá construindo, coisa parecida. E eu vou evitar de falar nesse determinado momento para poder cortar esse barulho. Então, desculpa aí, galera, caso tenha esses cortes. Então vamos para o nosso jogo, que a gente falou demais. E a gente parte aí para uma nova aventura com Yarn em Unravel. A gente começa o nosso ano aí com um jogo velho, um ano novo com um jogo velho, mas com muito carinho aí para todos. Nossa próxima aventura . Então é isso aí, galera, a gente vai começar nossa aventura aqui. Eu gostaria de falar pra vocês que eu vou ficar um pouquinho em silêncio por causa desse barulho aqui, quer ver? Agora que eu fico em silêncio, o barulho não aparece. Quando eu começo a falar, aparece, tá vendo? Olha aí, ó. Então, por causa desse barulho chato aí, que o pessoal tá batendo em alguma coisa aí, eu vou ficar em silêncio pra gente não ficar ouvindo isso, beleza? Então vamos lá para a nossa aventura.
Então é isso aí, galera. Essa foi a nossa gameplay. Vocês viram que eu perdi bastante itens, né, no decorrer da história, mas a gente volta lá, faz uma gameplay um pouquinho corrida, né? Na verdade, eu não vou nem fazer essa gameplay. Eu vou voltar, vou pegar os itens e fica por isso mesmo. Mas a gente conseguiu chegar aí no nosso final tranquilo, quebra-cabeça não foram tão difíceis. E agora a gente vai ver aí o que que a gente conseguiu. Ok, né? A casa. Beleza. Bastante neve. Certo. A floresta. Ok. Beleza. Então é isso aí, bastante, bastante árvores, né? Ok, o rio congelado. E a gente precisa ir demais para completar. Então, obrigado a todos. Galera, desculpa pelo discurso no final, no início do vídeo, mas foi de coração. Eu espero que a gente tenha um ano novo, um 2017 melhor. E isso aí vai partir aí de vocês, é lógico, né? Cada um fazendo a sua parte, cada um fazendo o seu bem, a gente consegue um mundo melhor. E tem um pouquinho mais de coerência, principalmente a gente que é YouTube, temos que ser coerentes e temos que tentar ajudar um pouquinho mais aí a galera, não somente os YouTubers, mas todos. De uma forma mais amigável, de uma forma mais respeitosa, vamos dizer assim. Então, em vez de a gente semear discórdia, que a gente vai ver aí muitas coisas ruins acontecendo, em vez de a gente apoiar esse mal, vamos tentar abrir um pouco essa cabeça nossa, que é uma cabeça dura, né? Uma cabeça forjada pela sociedade arcaica, e vamos tentar fazer não somente o país melhor, mas vamos tentar fazer o planeta melhor, né? Então vamos ajudar de todas as formas possíveis. Isso eu falo em questão de natureza, em questão de jogar lixo na rua, né? Poxa, vamos ter um pouquinho mais de sensibilidade, vamos pensar um pouquinho mais nesse planeta, porque a nossa vida vai embora, o planeta continua, o planeta nasce de novo e a gente chega aí na extinção aí e adeus humanos. Então vamos tentar preservar um pouquinho mais dessa casa que temos, que é esse planeta gigante, para a gente poder continuar vivendo em harmonia. Todos juntos. E por favor, galera, mais amor nesse coração aí. Vamos tentar quebrar essa barreira, essa tristeza, essa desumanidade. Desumanidade. Essa falta de amor que todos estão tendo aí ultimamente. Vamos tentar evoluir. E no caso estamos evoluindo para o lado político, mas vamos tentar evoluir de forma coerente, de forma verdadeira. Beleza? Não importa qual seja a sua religião, não importa qual seja a sua raça, não importa qual seja a sua opção sexual, não importa qual seja seu status. Vamos tentar ser humanos, porque é isso que é importante. Eu sei que tá todo mundo correndo atrás aí do dinheiro, mas o mais importante tá todo mundo esquecendo, que é ajudar, respeitar e tentar fazer esse mundo um pouquinho melhor, sem ódio, galera, sem ódio, por favor. Vamos tentar fazer isso aqui um pouquinho melhor. Não é sonho, não é fantasia, não é loucura, é uma realidade que a gente vive constantemente. E se a gente não tentar melhorar, a gente não consegue fazer, a gente não consegue trazer
uma vida melhor para os nossos filhos e para as pessoas queridas aí que temos em nossas vidas. Porque esse mundo ainda continua. A gente pode até parar um dia, mas ele ainda continua para as pessoas que vão estar presentes para os nossos descendentes. Muito obrigado, galera, por assistir. Até a próxima. E fui. I'm walking down the street, just coming.